Em toda competição, o momento especial e mais esperado é o da grande final. Nos Jogos Universitários da UERN, isso não é diferente. A final do vôlei masculino levou à quadra dois times distintos, mas com grande trajetória no torneio. De um lado, a equipe do curso de medicina da UERN. Com o apelido de destemida, o entrosamento do time é visível na quadra e também fora dela, contando com o forte apoio de sua torcida. União também é a marca do time central, nome dado para a equipe que uniu discentes de Direito, Educação Física, Química, Matemática e Ciências Sociais. Destaque da equipe destemida, Bruno Moura ressalta a alegria pelo retorno dos Jogos Universitários após o período de pandemia. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a organização de toda a Universidade do Estado do Rio Grande do Norte. Um agradecimento especial para a Reitoria de Assuntos Estudantis pelo exitoso evento, né, que depois desses dois últimos anos que a gente atravessou com as restrições impostas pela pandemia da Covid-19, nós não podemos mais nos reunir e celebrar esse evento esportivo tão importante. Mas esse ano a gente celebra aqui novamente o retorno das atividades esportivas, mais uma vez se mantendo no pódio e conseguindo um bom desempenho a ficar em primeiro lugar na competição geral. Alessandro é estudante de Direito e contou como os alunos dos mais diversos cursos da UERN conseguiram se juntar para disputarem a competição. O ano passado a gente já vinha jogando, treinando, mas era tipo rachinha, a gente conhecia mesmo como uma equipe da própria UERN que tinha rachinha. Aí a gente ia fazer um racha, que é apenas jogar no final da tarde na UERN. Então quando chegou a oportunidade de jogar, aí gente, e agora? Como é que a gente vai fazer para colocar o time? Então saiu todo mundo, aí vamos aqui, quem é que consegue jogar e dos outros cursos? Porque a gente sabia que nos nossos próprios cursos a gente não ia conseguir montar um time de vôlei com pessoas que tivessem interessadas. Mas se a gente conseguisse reunir aquelas pessoas que quisessem se engajar nessa causa da gente estar aqui se divertindo, brincando e aproveitando, praticando um esporte, então a gente tava bem. Após um duelo muito disputado, a equipe de medicina ficou no lugar mais alto do pódio. O título foi tão celebrado que teve até invasão na quadra.